Ao ouvir-vos, explicarei como farei descer ao fogo do meu gosto. Ao seu pai, este pastor amar, e a sua mãe, este qualquer. Ao fogo, este entremesclado da pastor amar e qualquer. Aqui, veio quando tem um mês, e aqui, quando tem dois, e aqui, quando tem um ano de idade. Aqui ao pé, é blanco, com a seva mare, que os coqueiros tenen ao pé aqui, assim blanco e peludo. As potes vão ser uma mica peludas. E as orelhas vão ter com a seva mare. De mida, é igual que o seu pai. Coisas que lhe agradam. Ou as piotas, se nós passamos de, as piotas de futebol, pois o foc os vai a buscar e os vai para aí só. E os de tênis o tiras e depois o foc o vai buscar e só aqui de tênis. Corre para os campos. O foc sempre corre para os campos, vou perseguir a pupa, vou fer forats per trobar talps. I banyar-se al riu. Si veu un bassal, si tirei suet. Si veu un riu i tirem un bastó, pues el foc hi va també. Els tomàquets. El foc, abans teníem una tomaquera, es van menjar tots els tomàquets verds i vermells. I va tinguer de l'arreu les canyes. Tiba la roba al foc, tiba la roba perquè és un cadell i té ganes de jugar i sí, com veieu. Aquí, mira que li va fer el ronc, els papals li van aixecar. I aquí és quan va descobrir.